pessoal, aqui é a Isa do Resenhei e hoje eu vou responder a book tag da quarentena. Antes de começar a responder a book tag, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, dá seu like nesse vídeo. E eu tô muito empolgada pra responder responder essa tag que foi criada pela Karine do Kabuki TV. E eu achei ela uma tag muito divertida, assim, com perguntas muito boas. E desde que ela liberou, eu tô muito afim de gravar. Então, o canal está cheio de tags, gente. Me aguentem, mas tá tendo muita tag legal e é isso, eu quero responder todas. E vamos lá, qualquer livro citado aqui, vamos relembrar, né, que tá com o link de compra aqui embaixo no box de descrição. Vocês podem comprar qualquer coisa. Gente, vocês compraram um celular esses dias? Vocês não sei, obrigada a você, não sei quem é você. Mas obrigada, eu quase infartei. Então, primeira pergunta aqui. Você acaba de se trancar em casa e não sabe por onde começar. Indique o primeiro livro de uma série que te deixará preso nesse mundo até o último volume. Eu não sou uma pessoa que termina muitas séries nessa vida, não é mesmo? Eu não sei, gente. Eu não termino muitas séries. Eu adoro começar séries, porém não termino. Mas vou indicar uma série aqui que eu acabei de pensar. Eu sempre gravo assim, gente. Eu vou olhando pra uma estante e vou falando. E é uma série, que é uma trilogia, na verdade, distópica, que quase ninguém fala. Já vi algumas pessoas falando, mas as pessoas que falam nunca terminaram de ler essa série. Eu acho um absurdo, porque ela é muito boa. Eu li, minha irmã leu, a gente amou. Há muito tempo atrás, anos e anos e anos. 2000 e quanto? Vamos até ver aqui de quando é esse livro. Não tem? Tem sim. 2012, tá? 2013, na verdade. De uma editora que nem sei se existe mais, Farol Literário. Mas eu estou falando de Reiniciados, da Terry Terry. Meu Deus do céu, esse livro aqui é incrível, sério. Ele é maravilhoso. Gente, eu começando a focar na cara dessa menina. Para de focar na cara dessa menina. A dona do canal sou eu, para, menina. Vou virar assim, gente, porque tá tenso aqui. Vai começar a cagar o canal. É, Reiniciados, então... Ó, não para. Eu viro a cara dela, ela acha que eu sou ela. Não sei o que tá acontecendo. É uma história que se passa em Londres. E é uma distopia onde as pessoas que cometeram crimes tiveram a memória apagada, assim, elas foram reiniciadas, né, reiniciadas. Então elas têm a memória apagada e elas são adotadas por famílias. Então a gente tem a Kyla, que é uma dessas pessoas que a memória foi apagada, ela não sabe por quê que a memória dela foi apagada, porque ela não lembra, né, do que aconteceu para que isso acontecesse. Mas o fato é, ela vai ser adotada por uma família e eles têm uma pulseirinha, que é uma pulseira meio que mede as emoções e tudo mais, pra deixar eles sob controle. Porque se eles ficam muito nervosos, sei lá o que, eles entram meio em pane, eles apagam, enfim. E a pessoa tem uma central que tá, né, coordenando todas essas coisas que as pessoas sentem. Só que o que vai acontecer? Quando eles apagam a memória dessas pessoas, elas não têm absolutamente nada do passado. Só que a Kyla tem uns flashes do passado. E ela vai começar a investigar o que aconteceu com ela, o que ela fez pra ser uma dessas criminosas. E, gente, são várias pessoas, né, que são dessa maneira que a Kyla é. E ela vai começar a também conhecer eles, tentar entender o que aconteceu na vida deles para que eles estivessem naquele momento. Vai ter o relacionamento dela com a família adotiva dela, porque ela é uma menina, né, que foi reiniciada, mas a irmã adotiva dela é uma menina normal. Então tem todo também esse negócio de uma menina normal versus uma menina reiniciada. E assim, gente, isso daqui é, ó, depois da queda, os anos... Nossa! Os anos de 2020, ó, já tava prevendo 2020 a treva aqui. Olha, gente, não. Olha isso, por favor. Nostradamus, acho que... Olha isso, depois da queda, três pontinhos. Os anos de 2020. A desvalorização da moeda. O colapso econômico que assolou a Europa, o Reino Unido. Separado da União Europeia, suas fronteiras fechadas. Gente, eu juro por Deus, eu tô meio em choque agora. Um período conturbado. Gente, sério. Eu tô em choque, juro por Deus. Juro por Deus, só falta a gente ser reiniciado. Nossa, sério, eu não tava esperando... Não leio esse livro faz muito tempo. 2020. Mas enfim, a gente vai passar. Tudo aconteceu. Acabou, tá? Tudo acaba, tudo passa, gente, tudo passa. Mas leiam esse livro. Ou não, né, no caso, mas enfim. Leiam esse livro. Segunda pergunta. Ainda estou mais chocada, gente, que o negócio foi de 2020, falando de tretas de 2020. Hora de experimentar uma leitura diferente. Indique um livro que te tirou da zona de conforto. Vou citar aqui um livro que me tirou um pouquinho da zona. Na verdade, eu sou muito eclética, né?
Então eu leio de tudo, eu só não curto muito poesia e tal, e aí eu já nem leio, porque eu não gosto muito de sair da minha zona de conforto. Mas foi Cinder, da Marissa Mayer, que é o primeiro livro das Crônicas Lunares, porque ela foi uma ficção científica e eu não tô acostumada a ler ficção científica. É, inclusive, acho que foi minha primeira ficção científica. E eu gostei muito dela, é uma releitura de Cinderela, o que acaba deixando um pouco melhor a situação, né? Porque gosto bastante de releituras de Cinderela. E eu gostei muito, vai falar sobre a Cinder, que é uma mulher, né, que vive nesse mundo totalmente futurista. E ela é metade humana, metade robô. E tá acontecendo... Nossa, gente, tô pensando, todo livro que eu tô escolhendo tem alguma coisa relacionada ao que a gente tá acontecendo nesse momento. Quem leu Cinder sabe, não tá acontecendo um vírus, gente? Um vírus tá matando um monte de gente? É, um vírus tá matando um monte de gente nessa história. Tô indicando péssimos livros. Ou realmente livros bons pra ler na quarentena, não sei do que você gosta. Não sei se você gosta de ficar lendo sobre as coisas que estão acontecendo, ou se você quer se desligar um pouco. Mas foi o que me tirou da zona de conforto, gente, perdão. Mas tem sim um vírus lá que tá matando um monte de gente, ninguém sabe a cura. Enfim, leiam Cinder, se vocês gostam desse tema. Se vocês não querem mais ouvir sobre vírus, desculpa, gente. Eu não penso antes de gravar, então eu tô descobrindo com vocês. Terceira pergunta, então. Você já superou todas as suas expectativas e se sente um leitor ávido? Indique um livro do seu gênero favorito. Graças a Deus. Não vou indicar nada que tenha vírus ou desvalorização da moeda, quebra da economia. Vou falar um thriller aqui pra vocês, que é meu gênero favorito. Vou indicar um livro. Tô tentando pegar livros que eu não falo tanto no canal, tá? Não é meu livro favorito nem nada. Vou colocar aqui o Gênesis da Karen Slaughter, mas não estou falando de Gênesis, porque eu nem li Gênesis ainda. Mas estou falando da série do Will Trench. Esse daqui é um suspense policial, uma série de vários livros. Aqui no Brasil a gente tem lançado até o quarto livro. O quarto livro, e aí depois a gente tem o oitavo e o nono. É uma bagunça, tá? As publicações aqui no Brasil. Mas se você for começar agora, quem sabe eles vão lançando, né, as coisas que vão faltando. Mas é muito bom, o Will Trench, ele é um personagem, um detetive muito legal, ele tem vários problemas pessoais, como todos os detetives das histórias, ele tem uma história profunda, a equipe dele é muito legal, os casos são maravilhosos, a Karen Slaughter escreve muito bem, gente. Eu tô louca pra ler Gênesis, que é o terceiro livro dessa série. Mas Fissura, quer dizer, Tríptico, que é o primeiro, eu quero indicar Tríptico, que é o primeiro, tem no Kindle Unlimited, é maravilhoso. É maravilhoso, gente, eu amei Tríptico, e o Segunda Fissura também tem por lá. Mas Tríptico é, assim, muito bom. É um suspense policial muito, muito bom. Quarta perguntinha. Essa é a sua quarta leitura e você já está sentindo os primeiros sintomas de ressaca literária. Indique um livro que vai te curar desse mal. E eu vou indicar um livro que, na verdade, é uma autora que já me tirou de algumas ressacas. Eu já falei dela aqui no canal algumas vezes, que é a Penelope Ward. Ela é uma autora de romances hot, né? Não só romances com uma pegada, não é só romance hot. É um romance que tende a ter uma pegada hot. E ela é muito boa porque a escrita dela é muito fluida, as histórias são rápidas e os personagens são legais. Eu gosto muito. E eu já indiquei, ó, posso indicar vários. Amor Imenso foi um livro que me tirou da ressaca e foi o primeiro livro que eu li da autora. E eu acho que é o meu favorito dela, mas também tem Cretino Abusado. O nome é ridículo, gente, mas juro que é legal. Meu Querido Meu Irmão também é muito bom. É, tem Piloto Playboy, tem vários legais, tem vários. Todos os da Penelope Ward são muito bons. E tem Penelope Ward com Vicky Land, que também é muito legal. Então, qualquer um desses funciona muito bem pra mim. Assim, sempre me tiram da ressaca. Inclusive, tenho dois ali engavetados no meu Kindle pra ler logo menos, assim, pra me dar um up. Porque sempre que eu leio ela, eu consigo depois fluir melhor nas leituras. 5. O fim da ressaca chegou. O seu diagnóstico de animação para ler está mais forte do que nunca. Indique um livro que faça você lê-lo em um único dia, do início ao fim. Eu tenho, gente, vídeos aqui no canal, dois vídeos da época que eu fiz Deda, que tá falando de livros pra ler em 24 horas. Então vão lá conferir. Mas eu posso falar assim, qualquer um da Colleen Hoover. Eu leio assim, eu leio, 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 leio. Eu só paro realmente pra comer, pra dormir, mas de resto eu quero ficar lendo os livros dela. Então, qualquer livro da Colleen Hoover pra mim funcionou perfeitamente, maravilhosamente, gente. Inclusive, o último livro que ela lançou, que foi As Mil... Como que é? Não, Todas as Suas Imperfeições, que foi o último. Maravilhoso, meu Deus do céu. Leiam aquele livro. Você vai chorar, você vai chorar muito. Mas você vai entender que é um livro, assim, real. Nossa, é um dos livros mais reais da Colleen. E ele é maravilhoso. Sexta perguntinha.
Sua quarentena está na reta final e você precisa renovar sua animação na leitura. Indique um livro 5 estrelas e favoritado. Vou indicar um livro aqui que faz tempo que eu não falo, que é O Ceifador, do Neil Schusterman. É maravilhoso. Meu Deus, quando eu li aquele livro, eu fiquei impactada. Eu não sabia. Eu li por conta do BookTube, porque eu nunca nem tinha ouvido falar, mas o BookTube falava tão bem que eu precisei ler. E ele é incrível. Ele vai ser um mundo distópico, onde a morte natural não existe mais. Então a gente vai ter os ceifadores, quer dizer, morte nenhuma, né? Morte natural, acidente, enfim, a morte não acontece mais. Então a gente vai ter ceifadores pra, né, organizar esse controle populacional. Eles vão ceifar as pessoas, né, que são escolhidas pra morrer. E a gente vai ter nossos dois personagens principais, que são jovens, que vão ser convocados pra treinar como ceifadores. Só que, gente, tem ceifadores que são bons, tem ceifadores que são maus, que só querem... que é a parte, não a parte da profissão mesmo, né? Mas eles são mesquinhos e eles querem ganhar alguma coisa com essa profissão. E, juro, é maravilhoso. O Ceifador é o primeiro e A Nuvem é o segundo. São dois livros incríveis, mas o primeiro é melhor ainda. E o terceiro, eu não sei como vai ser lançado no Brasil o nome, mas é The Toll. Já foi lançado no exterior. Eu tô louca, eu quero que lance em português, porque eu já li os dois primeiros em português, então eu quero continuar. E eu não vejo a hora, eu preciso ler. É, assim, meu livro favorito da vida, praticamente, Ceifador. Assim, eu amei muito, muito, muito quando eu li. 7. Para fechar sua quarentena com chave de ouro, nada melhor que uma leitura impactante. Indique um livro que superou suas expectativas. Vou falar aqui um livro recente que eu coloquei como favoritado, até no Scooby, que foi O Silêncio das Águas, da Brittany C. Cherry. Eu já tinha lido outros dois livros da série, né, dessa série de elementos, e tinha amado. Mas quando fui ler O Silêncio das Águas, eu não sei o que eu tava esperando, né? Talvez eu não estivesse esperando... Eu tava esperando coisas legais, porque eu já tinha visto gente falar, inclusive acabou que falando muito bem. Só que eu fui tão impactada, eu não esperava ser tão pesado, eu acho, do jeito que foi. Todos eles têm uma carga emocional bem alta, mas esse livro em si, ele é forte, ele é muito forte. E eu já falei dele no canal algumas vezes já. Mas passando bem brevemente, vai falar sobre uma menininha que ela, vou falar bem brevemente mesmo, ela sofreu um trauma na infância e ela vai ficar sem a fala, né, sem o poder da fala. Ela não vai conseguir mais se expressar, ela pode falar, mas ela não consegue mais falar. E ela vai vir a vida inteira, né, esse livro começa com ela com 5 anos e vai terminar com ela com 30 e pouco, sei lá. Mas ela vai ficar muito tempo sem falar e a gente tem todo o relacionamento familiar dela, né, porque ela era uma menininha super feliz, super falante e ela fica dessa maneira e ninguém sabe por que aconteceu. E tem a parte do relacionamento dela, que é maravilhosa. O cara é protagonista, o Brooks, ele é incrível, eu amo ele, de paixão. O suporte que ele dá pra essa personagem, o relacionamento deles, é mágico, sei lá, é uma coisa incrível demais. Eu amo esse livro, de paixão, ele se tornou meu favorito dessa série. E eu indico demais pra vocês. E aí, o oitavo é pra indicar um amigo pra responder essa tag. Eu indico a Jéssica, do Jéssica Lopes. Te indico, amiga, responde essa tag. Porque eu quero muito ver essas respostas, que eu amei essa tag, gente, eu adorei responder ela, ela é bem criativa, parabéns pra Karine do Kabuki TV, eu gostei muito, me responda aqui embaixo o que você responderia se você estivesse gravando essa tag, me fala tudo aqui embaixo, espero muito que vocês tenham gostado da minha resposta e até o próximo vídeo.